Gente, boa tarde. Grande alegria para cada um de nós, né? Agora começa a cair as primeiras chuvas aqui na cidade. Uma bênção total, enorme. Para nós é uma grande alegria. Tem muito que agradecer a Deus. Porque todo mundo sabe, nossa terra é uma terra seca. E chuva é felicidade, chuva é promessa, chuva é bênção. Então é isso aí. Uma boa tarde a todos, fiquem com Deus. Uma grande alegria nessa tarde. As primeiras chuvas aqui na cidade de Antônio Martins. Valeu, gente. Abração aí, hein? Valeu.